Hoje é segunda-feira de carnaval, estamos indo fazer algo diferente e vamos no Parque das Águas em Barra do Piraí. Então fica ligado aí, vou mostrar tudo aqui, como funciona, como são os valores, como que chega e todas as informações. E aí, animados? Sim. Animado, Bê? Que piscina que você vai primeiro? Daqui tem muita água, né, Bê? Vai refrescar. Ai, porque tá muito quente, né? A gente precisa. E aí, animada? Senhora? Sim. Muito animada. A senhora que bebeu café junto com o energético. Animadíssima. Loucona de cafeína. Estamos numa fila quilométrica. Oi galera, aqui é o Luca Boys gravando mais um vídeo de diversão no parque aquático. Hoje a gente está no parque aquático. Acho que é demais. 40 estamos chegando. Só sei que o Luca e a mamãe são doidinhos. Estamos chegando. Vamos chegando. Falta muito pouco pra indo, gente galera. Entrar, né, mamãe? É muita gente. Acabei de gravar. E agora? Pra desgravar. O que eu faço pra desgravar? Vai parar? Aqui. Perto aqui. Hora deu um desespero real, porque a gente levou essa mochilinha da Decathlon e ela não é a
prova d'água, né? Mas as nossas coisas estavam lá dentro e, graças a Deus, ela sustentou bem, assim, molhou, mas molhou bem pouquinho. Então, deu tudo certo no final. Recomendo, inclusive, quem vai para parque aquático, né, levar uma mochilinha assim ou uma mochila à prova d'água mesmo. Thank you.
E aí, nesse restaurante tinham essas opções de comida. A gente escolheu pelo trio com carne, frango e batata. Assim, tem outros restaurantes e tem também outras opções lá dentro, como Subway. Como a gente deixou, né? Inclusive um erro, a gente deixou para pedir a comida muito tarde, acabou que a gente foi em qualquer um. E aí a gente não curtiu tanto a opção que a gente pegou. E aí depois que a gente terminou de comer, simplesmente o tempo fechou, começou a cair a maior chuva, começou a ter trovão, eles não deixaram mais entrar nas piscinas, então fomos para a fila, né, para resgatar o dinheiro e acabou com o nosso passeio. Então acabou aí um pouco antes do que era previsto. Totalmente esperado. E agora, Luca? Bem na hora que a gente ia curtir mais uma cena, né? E o rolê termina assim, gente. Embaixo de chuva. Estacionamento já vazio. Vamos pegar o carro para pegar eles mais perto. Foi perrengue, mas foi divertido. Na próxima, teremos que nos planejar melhor em alguns aspectos. Simbora. Gente, tem várias coisas que eu preciso falar sobre essa viagem. Então, vou deixar para finalizar esse vídeo quando chegar em casa. É isso. Acabou que eu já gravei esse vídeo, né, que eu falei aí. Eu deixei para gravar ele em casa, só que acabou ficando muito grande, então resolvi separar em dois, né? Fazer esse com como foi lá o nosso dia no parque e o outro separado com algumas dicas e informações importantes, como valores, o valor das coisas lá dentro e algumas outras informações importantes. Então não deixe de conferir e clica nesse vídeo que está aparecendo aqui na tela.